Bom, pessoal do canal Brasil Notícias, estou chegando, sejam muito bem-vindos, eu sou Hugo Lei Fagundes, hoje é dia 9 de novembro de 2020, na descrição do vídeo vocês vão encontrar o link para esta matéria. Gente, presta atenção nisso daqui, cara, é absurdo, mas é real, e tem um vídeo para eu mostrar para vocês já já, aguenta aí. Olha só, prefeito socialista recolhe produtos de vendedor ambulante e ele clama pela ajuda de Bolsonaro, vou mostrar o vídeo para vocês já já, tá? Se inscreve aí, aperta o sininho das notificações, na descrição do vídeo tem conta bancária, se você curte nosso canal, gosta do nosso trabalho, seja um apoiador, seja um colaborador, comenta, compartilha, divulga, deixa o seu like ou dislike. Se você é inscrito e não está recebendo os nossos vídeos, verifica aí o sininho das notificações ou a sua inscrição, está tudo ok. Vamos à matéria? Em Campinas, no interior de São Paulo, a fiscalização do município, que é governado pelo prefeito socialista, como é o nome aqui? Jonas Donizete Ferreira, PSB, eu vou ler de novo o partido dele pra você gravar aqui o nome, ó. PSB, Jonas Oliveira, Partido Socialista. O cara vota numa miséria dessa, por que que é? Mas o nome já diz, Partido Socialista Brasileiro, tá? Continuando, efetuou a apreensão de milho e feijão de um vendedor ambulante. Quer dizer, os caras roubam o covidão aí, roubam o dinheiro do povo, mas ninguém faz nada, né? Agora um trabalhador com milho e feijão ali para vender, para sustentar a sua família, aí os caras vão lá, a prefeitura e pega. Enquanto tentava vender os produtos, o homem teve sua mercadoria recolhida pelos agentes do município. Revoltado, o vendedor passou a gravar o ocorrido e mandou uma mensagem ao presidente Jair Bolsonaro. Galera, quem puder pegar esse vídeo aqui, ó, entra na descrição do meu vídeo, entra lá, pega, abre lá, tem a matéria, o link da matéria, dentro da matéria tem um vídeo, compartilha, ou compartilha o meu vídeo, compartilha aí pra chegar até o presidente. Eles não respeitam o seu decreto, Bolsonaro, diz ele no vídeo. A referência é a Lei da Liberdade Econômica, resultante da medida provisória 881/19, que dispensa o alvará para atividades consideradas de baixo risco. Ou seja, vender feijão, gente, vender milho. Só se for o risco do cara morrer engasgado, é isso? Parece que a síndrome de autoritarismo do governador do estado, João Dória, acabou contaminando alguns prefeitos que não se importam em estar indo contra a lei para fazer valer sua vontade. Assistam o vídeo, eu vou mostrar o vídeo para vocês agora, mano. Vamos lá, gente, é absurdo, cara. Deixa eu mostrar para vocês. Cara, é absurdo isso aqui, mas é a realidade, mano. Olha aí, Bolsonaro, seu trabalho, seu decreto aí, ó, eles não respeitam não. Em Campinas, Jonas Donizete, ó. Jonas Donizete. A CETEC aí, ó, levando a mercadoria aí, ó. Olha a CETEC levando a mercadoria aí, ó. Olha a CETEC levando a mercadoria aí, ó. Aí, ó, jogou no chão aí, ó. Olha como os caras fazem, gente, ó. Isso é pra você ver, Bolsonaro. Cara, um trabalhador, mano. Isso é pra você ver, Bolsonaro, ó. Ele não respeita seu decreto não, Bolsonaro! Tem criança em casa pra criar, rapaz! É 20 dias parado, moço! Que porra é essa, velho? Olha que tiração, guerreiro! 4 crianças em casa pra criar, velho! 20 dias parado, moço! Ei! Eu tô atrapalhando quem com isso aqui, Bolsonaro? Quem? Pelo amor de Deus, velho! Campinas não respeita seu decreto não, Bolsonaro! Esse vídeo vai chegar em você, ó! A CETEC aqui, ó. Tá aí, gente. Isso é o trabalhador querendo trabalhar. É o preço. Vocês entendem por que eu falo pra vocês o tempo inteiro? Cara, abre o teu olho em quem tu vai votar na tua prefeitura. O decreto tá aí, o decreto diz que trabalho é comércio de baixo risco. Não precisa de alvará. Ah, qual é o risco que esse cara tá oferecendo ali? Tem salubridade ali? Não tem. Tem alguma coisa que mostra algum perigo? Não tem. O cara tá vendendo feijão e milho. Você viu, gente, como é que os caras trataram a mercadoria do cara ali, meu irmão? Agora eu pergunto pra você. Como é que o Brasil vai pra frente se você vota num presidente que abre caminho pra você trabalhar, mas você tem um fila da mandioca de um prefeito socialista, que o nome já diz, PSDB. Partido Socialista, vota numa porcaria dessa e depois tu reclama, cara.
A hora é agora de mudar essa porcaria. A hora é agora, gente. Deixa eu pegar o nome do infeliz das costas, algo que eu até esqueci agora. Deixa eu ver onde é que tá o nome do rapazinho aqui. Cadê o nome dele? Jonas Donizete Ferreira é o nome do fuliano, cara. É um cidadão de bem trabalhando, a lei autoriza... Agora, o que é que eu falo pra você? Você vota no presidente da república, aí você vota num desgraçado, num prefeito desse aí, que é de esquerda, aí o que o cara faz? O que o cara faz? Sacaneia você. Sabe em nome de quê? Em nome de política, gente. Quando você tem um prefeito que não é alinhado com o governo, dá isso daqui que você tá vendo aí. A sociedade é quem sofre, porque o presidente da república dá mecanismo pro cara trabalhar, o presidente da república desburocratiza a porcaria do sistema pro cara poder trabalhar. Aí vem um pilantra desse daí, que é do contra, e ó, no povo. Quem paga é o povo. Por isso que eu falo pra você, vota num prefeito alinhado com o presidente da república, porque quando o presidente da república dá um decreto como esse aqui, O teu prefeito vai honrar isso daí. Nós já mostramos aqui, cara, lá no Rio Grande do Norte, os caras enterrando comida, cara. Porque foi o governo que mandou em meio à pandemia. Os caras preferem ver você morrer de fome, os caras preferem ver você sem nada do que te dar o direito de se beneficiar por uma lei ou um decreto que o presidente da república fez, só pra ter o pé depois dizer, foi culpa do presidente. Você tá vendo isso daí? Pensa bem quem você vai votar, meu irmão. Pensa bem quem você vai votar. E vocês viram a forma que os caras trataram a mercadoria do cara, gente. Um desrespeito com o cidadão brasileiro, com o cara trabalhador, cara, quatro filhos pra dar pra criar em casa, dar de comer. E é desse jeito que o cara é tratado. O que eu falo pra vocês o tempo inteiro? Gente, essa turma socialista, comunista, cara... Manuela Dávila tá lá em Porto Alegre, segundo consta, tá muito bem, obrigado nas pesquisas, parece, né? Aí, pessoal de Porto Alegre, tem certeza que você quer botar essa fuliana aí mesmo? E olha que isso aqui é socialista. Manuela é comunista, é pior ainda do que socialista. É pior do que socialista. Vocês estão vendo os exemplos aí, cara, de como essa turma trata o povo. E aí, como é que faz? Será que esse prefeito, esse Jonatas, aí por acaso, ele tá tentando, Jonas Donizete, esse maluco, será que ele tá tentando se reeleger, gente? Será que ele tá tentando se reeleger? Será que ele vai conseguir se reeleger, se é que ele tá tentando? Bom, se ele não tiver tentando, mas ele tá apontando pra algum candidato. Agora, você imagina, se ele é assim, imagina o candidato dele. Desrespeito ao trabalhador, cara. O cara não, sabe? O cara não tá fazendo nada de errado. Agora tá aí a porcaria do covidão. Dinheiro roubado do povo. Fraudaram o meio mundo de coisa e ninguém prende ninguém. Agora o cidadão trabalhador, o cara que rala pra caramba. Né? Que precisa. Que sem aquilo ali ele não sobrevive. Ah, os infelizes vão lá e tira do cara. Aí depois você fala pra mim, depois você vem falar pra mim, como muitos eu vejo aí nos comentários, falando que essa turma é boa, que essa turma faz alguma coisa pelo povo. Olha o que elas fazem aí. Desobedecem decretos, desobedecem as leis, prejudicam o povo, aí depois vem com a cara mais lisa do mundo. Bolsonaro cometeu crime de não sei do que, Bolsonaro cometeu crime de não sei do que, Bolsonaro não sei do que, Bolsonaro é genocida, Bolsonaro... Ah, pá! Pinga que pingou, meu irmão. Por isso que eu não engulo corda dessa turma. Conheço o PT de dentro. Não é de hoje, não. Me arrependo até hoje de ter feito a besteira, de ter votado em Lula. Nunca mais outra dessa. Fala sério. Aí você vê o coitado do trabalhador, e aí? Por acaso a prefeitura vai dar uma assistência pra esse cara? Não vai. Sem contar o desrespeito, né, gente? O desrespeito cara, é inacreditável como os caras desrespeitam o cidadão brasileiro, cara. É inacreditável. É inacreditável o desrespeito que essa turma tem com o cidadão. E tu ainda acredita, você ainda acredita quando sobe um PSD besta num palanque pra dizer que vai lutar pelos direitos do cidadão, por segurança, por trabalho.
Tem certeza mesmo, cara, que tu quer acreditar numa mentira dessa? Pensa esse DB ali que você viu, cara. Cidadão trabalhando. Agora vai ver se estão prendendo bandido lá na... Se estão prendendo bandido lá? Em Campinas? Tá uma pinóia. Estão prendendo é o cidadão de bem trabalhador. O cara que precisa, o cara que depende daquilo ali. Canal Brasil Notícias, gente. Tô indo. Isso é revoltante, mano. Esse vídeo desse cara tinha que chegar até o presidente Bolsonaro. Cara, entra na descrição, pega o link lá, compartilha, mano. Compartilha. Compartilha o meu vídeo. Qualquer um dos dois aí, mas faz chegar lá.